Fala pessoal, vamos aí a mais um exercício de mecânica, parte de dinâmica do livro do Hibbler, capítulo 16, exercício número 12. Vamos anunciar. Se o motor da furadeira elétrica gira o eixo do ciclo S com uma aceleração angular constante de αS igual a 30 rads por segundo ao quadrado, determine a velocidade angular do eixo após ele ter girado 200 revoluções partindo do repouso. Bom, então, analisando aí os dados fornecidos, a gente quer, primeiro, o que que a gente quer determinar? A velocidade angular, ou seja, quer determinar ômega. O que que foi dado? Uma aceleração angular, sendo que ela é constante. Em função do quê? Ele quer a velocidade angular em que instante? Após ter dado 200 revoluções. 200 revoluções é uma posição angular. Então a gente tem um θ. Bom, primeiro temos que converter esse θ, porque está em revoluções. Temos aí 200 revoluções. Vamos converter para radianos. Uma revolução é 2π radiano. Rev corta com rev. Vamos ter aí 400π radiano. Como a aceleração angular ela é constante, a gente pode utilizar a fórmula pronta. Como a condição dada é de posição e não de tempo, a gente pode utilizar a seguinte equação: ômega ao quadrado é igual ômega zero ao quadrado mais duas vezes a aceleração angular vezes um delta teta. Quem é a velocidade angular inicial? Partindo do repouso, então, velocidade angular inicial zero. Esse termo aqui, zero. Então, quem vai ser ômega? Ômega vai ser a raiz quadrada de duas vezes o alfa vezes um teta final menos um teta inicial. Onde que começa a posição inicial? Na posição zero. Então, temos que o ômega vai ser a raiz quadrada de duas vezes a aceleração angular, que é 30 rad por segundo ao quadrado, vezes a posição teta, que é de 400 pi rad. Vai ficar rad vezes rad, que dá rad ao quadrado por segundo ao quadrado. Vai cortar com a raiz, vai sobrar só a unidade de velocidade angular. Calculando, temos 274,6 na unidade de rad por segundo. Essa é a velocidade angular depois de 200 revoluções. Bom, espero que tenham gostado da resolução. Se gostou, não esqueça de deixar um like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora e eu aguardo você no próximo exercício. Muito obrigado!